com vendas em meus olhos, não pude enxergar. Pedi a Deus que me ajudasse a me libertar. O pai não dá pedra ao filho que lhe pede pão. Vendas caíram dos meus olhos, uma nova visão. Yeah.
Aquele que crê em mim, do seu interior fluirão rios.
glória. Se liga aí, nessa mensagem, o pastor Fábio Lima realiza visitas em sua igreja e ponto de pregação, com tema livre e com imagem sendo transmitida em seu programa de sábado às 18 horas, ao vivo. Programa Nova Geração com Deus. Apresentação, pastor Fábio Lima. Agendamento, zap 21 96681 5087. Programa Nova Geração com Deus. Se liga aí, na C4 TV Web, interligada com você. É isso aí, boa noite, graça e paz. Estamos aqui mais uma vez para fazer o programa Ministério Nova Geração com Deus. E Deus está na frente e nós estamos indo atrás, né? Aquele bom final de semana para vocês, que Deus possa abençoar a vida de vocês. Cada hora, cada minuto, cada segundo da vida de vocês é muito especial para Deus. Estamos aqui hoje, né, também agradecer a Deus pela vida do pastor Cláudio, que estava sempre aqui comigo no programa. Hoje está aqui para dar um glória aqui, falar algo, trazer uma mensagem para poder alimentar o coração de vocês, né? Vem comigo dando glória. Ele falava até isso, vem comigo dando glória. Então, meus amados, que Deus possa abençoar a vida de vocês. Estarei orando, né? Soberano Deus, eterno Pai, Pai querido, Pai amado, muito obrigado, Deus querido, por mais um culto sendo realizado aqui no C4 TV Web. Pai querido, aos demais pastores, pastoras, amigos que fizeram o programa hoje, Pai amado, que o Senhor possa abençoar cada vida que esteve aqui no C4, Pai amado. Ó Deus, que essa mensagem possa chegar aos corações, aos lares, Pai amado, dos internautas que estão nos assistindo, Pai amado. Que o Senhor venha transformar, enriquecer cada vida nesse exato momento, ó Deus querido. Abrando o coração de cada um, Deus querido, faz regozijar aquele projeto, aquele sonho que cada um tem na sua vida, Deus. Deus, já te peço, agradeço, em nome de Jesus, amém, amém. É, amado, estou feliz que fiquei quase 3 semanas sem celular, né? Uma pessoa mandando mensagem, cheguei a 900 mensagens, eu não podia ver. Hoje, graças a Deus, ontem consegui consertar meu celular, que eu uso ele muito para filmar alguma coisa para cá para o estúdio, né? Estamos aqui para buscar a Deus, né? Sabemos que o mundo já és do maligno, mas nós lutaremos pela nossa salvação. Muitos têm se esfriado, mas sempre com a palavra branda, a pessoa se anima, né? Eu tenho costume de falar que ninguém é melhor do que ninguém nesse mundo. Nós iremos para o mesmo lugar, 5 palmos, né? Mas na mão de Deus nós confiaremos que um grande dia ele vai gritar pelo nosso nome, pela mansão celestial. Nós está chegando a época de frio, você que tem seu casaquinho, deixa preparado, talvez nem faz frio, que já tem 2 anos que não faz frio. Estou feliz por você estar aqui com a gente. Os demais pastores também não puderam vir, né? Em cima da hora ligaram para ele poder visitar uma igreja, pastor Marcelo, a qual teve aqui presente, pastor Marcelo, pastora Daniele e o obreiro Wallace, né? E Deus tem abençoado a vida desses homens guerreiros, essas mulheres guerreiras. E eu creio que no próximo sábado eles estarão aqui comigo, pastor Fernando, mas alguns demais amigos, pastores em Cristo. Vocês não reparam de eu estar assim, de camisa, de chapéu? É assim mesmo, nova geração. Cada igreja com seu costume. Não sou de criticar a igreja de ninguém, mas cada um com seu quadrado. Cada um no seu quadrado. Amado, esse hino é muito lindo. Pentatônicos. Amado, queria deixar para vocês no livro de Salmo
119, versículo 33, diz assim, ó: ensina-me, ó Senhor, o caminho dos teus estatutos, e guardá-lo-ei até o fim. O 119, versículo 34, dá-me entendimento, e guardarei a tua lei, e observá-lo-ei de todo o coração. Faz-me andar na verdade dos teus mandamentos, porque nela tenho prazer. Essa é a palavra de Deus para você, meus amados. Nós temos que ter prazer em tudo aquilo que nós vamos fazer. Vai fazer uma comida, nós temos que ter prazer, alegria, amor de fazer aquilo para sair uma comida gostosa. Está lavando roupa, tem que ter prazer. Tem pessoa que hoje em dia está desanimado até para viver. Ah, eu estou igual a onda. Onde a onda me jogar, eu vou. Vai não, que um dia a onda te joga na pedra, ali mesmo você fica. Né? E eu tenho o costume de falar que... sempre a gente fala, Deus é bom. Cola comigo e passará de ano. Né? Sábado que vem nós também teremos aqui a programação da pastora missionária Beth Sabá, grande mulher de Deus, viajou para São Paulo em missão, mas sábado que vem estará aí fazendo o programa dela, de 2 às 3. É. Depois vem o programa da esposa do pastor, e assim nós estamos indo em diante. Gostaria que vocês acessassem aí, para nós chegar rumo a 1 milhão. Falta poucos, internautas, nos ajuda aí a chegar, para a honra e glória do nosso Senhor Jesus Cristo. Né? E eu quero agradecer a Luiz Carlos, ao Robson, né, por estar com esse estúdio C4 TV Web também, né? Que Deus possa abençoar sempre a vida deles, porque tá aqui fazendo a programação aqui no estúdio ou na C4, tem que ter amor para fazer isso aqui. É igual a obra de Deus. Se você não tiver amor para fazer a obra de Deus, melhor nem fazer. E Deus tem abençoado muito a vida deles dois, e vai abençoar mais ainda, porque nosso Deus vive e reina, né? Só para não ficar com as minhas palavras, também eu queria trazer aí você vai ter que parar o ventilador para cá. Queria chamar o pastor Cláudio, né, para ficar aqui em cima também, que aí o ventilador também pega para mim, né? Vocês já conhecem ele, homem de Deus. Me alegro muito quando foi consagrado a pastor, já era chamado de Deus. Só faltou um estar aqui agora, que era o presbítero Alex, ele era diácono. E assim nós vamos fazendo esse culto, devagarzinho, falando aquilo que Deus possa fazer. Pessoas têm perguntado se eu posso orar em lá. Graças a Deus, eu gosto muito de orar em lá. Não tenho subido o monte, mas preciso subir o monte. Tenho que preparar minha carruagem de fogo para poder visitar umas igrejas aí. Se Deus abençoar, breve eu estarei com outro carro. Eu tenho um lá em casa, mas o outro é de 4 portas. Deixar na mão de Deus, eu não posso falar que já é meu. Tem que deixar na mão de Deus. E assim nós vamos seguindo essa obra de Deus, né? É pesada, fadiga, mas nós somos um servo de Deus. Nós nos alegramos, como dizemos, vamos à casa do Senhor. Bendito é aquele que ainda possa encontrar a porta de uma igreja aberta. Porque vai chegar a época que não vai ter mais porta de igreja aberta para você entrar e falar com Deus. Tudo que está escrito na Bíblia está se cumprindo. E a pessoa anda desapercebida na face da terra, se pegando muito a bens materiais e esquecendo Deus um pouquinho de lado. Não questiona com Deus. Eu tenho o costume de falar, aquilo que você planta é aquilo que você colhe. Se você plantar coisa boa, você lá na frente, você vai colher coisa boa. Se você plantar coisa ruim, você vai colher coisa ruim. Eu sempre falo que é para Deus falar, ide por todo mundo e pregai o evangelho a toda criatura. Se eu não me consertar, como eu posso ir e pregar o evangelho? Eu tenho que primeiro examinar a minha vida espiritual, colocar... ver as brechas que eu abri, me consertar para quando eu sair na rua, para me poder pregar o evangelho, eu saber que lá na frente terei vitória.
que lá na frente uma alma possa precisando de uma palavra, e quando eu falar para ela, ela possa se render aos pés de Jesus naquela hora. Mas se você estiver errado, fala para mim. Você pode passar vergonha. Você pode pegar uma pessoa afastada do caminho de Deus, que sabe a palavra de Deus, ele vai entrar em assunto que às vezes vai te pegar. Então, meus irmãos, nós temos que ficar atento, buscar mesmo a Deus em espírito e verdade, né? Porque só Ele é digno de toda a honra, toda a glória, todo o louvor. É só Ele que te dá o fôlego de vida. É Ele que você tem que agradecer por você estar andando, por você estar se alimentando, por você ter construído uma família bonita na presença de Deus. Eu quero... Caramba, tá no celular, não tem como eu ver. Nós agora estamos com um convencional, né? E eu esqueci de pegar. Gostaria sempre que vocês ligassem pra cá, mas eu tenho que dar esse número pra vocês, o Rolos Carlos esqueceu. Para falar de cada programa, se tá indo bem, se não tá. Se devemos consertar alguma coisa no nosso falar aqui no programa. Se chateou alguma vida, se magoou, nós iremos nos consertar. Por isso que a Bíblia fala, examinai-vos uns aos outros. Nós temos que nos examinar. Porque quando for tomar ceia, tá ao vivo aí? Para não ter condenação na tua vida. Eu quero aquele grande dia que Deus grita o meu nome. Grita o teu nome. Santo, santo é o Senhor. É, amados. Estamos aqui, ó.